Olá, olá você, meu telespectador. Em nome da Somatos Engenharia, que faz e acontece, eu me encontro aqui no coração da Savassi, em boa companhia. Estou aqui com o Sérgio Viana, que ele vai falar do Hub Savassi, que é um empreendimento muito bacana, uma parceria aí com um outro grande arquiteto aí que fez um empreendimento independente de ambiente seu, de ambientes que tiveram a sua assinatura. Quem que é ele? É o tal de Bernardo. É o Bernardo, que eu admiro muito, né, esse colega, e foi um grande prazer, né, estar podendo fazer essa parceria no Hub, arquitetura imponente, né, do prédio, e a gente projetou as áreas comuns e o decorado. O que que você projetou? Então, a arquitetura de interiores já tem que dialogar com a arquitetura, né, do prédio, que eu já pontuei que é muito imponente. Então, a gente procurou projetar espaços de bem-estar, de convívio para os moradores do prédio. Então, nas áreas comuns, a gente tem salão de festas, wine bar, co-work, diversos espaços que a gente procurou trazer esse diálogo com a arquitetura, com uma boa arquitetura, e espaços mesmo de relaxamento, de convívio, de bem-estar. Os apartamentos, metros, esse que nós estamos é de 115 metros quadrados, tem de 99 metros quadrados, eles variam nessa metragem. O ponto desse empreendimento é um grande diferencial, né? Ele está no coração ali da Savassi, na Fernando de Torim, e que proporciona essas conexões, essa interação com a cidade. O empreendimento ficou fantástico e o ponto é fenomenal. Parabéns aí para você. Obrigado. Bernardo aqui, Travês, prazer, parabéns, mais uma aqui. É gente que faz e acontece e passa por aqui. Não é o primeiro trabalho que você faz para a Somatos, parabéns, né? 47 anos, fazendo e acontecendo, né? Mas aqui o nome já diz, né? O Hub Savassi aqui tem tudo a ver com conexão, não só no empreendimento, mas com a própria comunidade. É isso aí? É isso aí. Primeiro, a ideia é essa. É isso. Primeiro, prazer estar falando com você, Paulinho. Sempre é uma honra. E, assim, trabalhar para a Somatos é muito bacana, né? Somatos é uma empresa aí de, como você falou, 47 anos. A nossa, inclusive, fez 50 anos na sexta-feira passada, 50 anos de escritório. E o Hub é isso, é conectividade, quer dizer, é estar perto de tudo, é conectar as pessoas, né? É conectar os lugares, né? Então, você imagina um prédio na rua Fernando de Torim, você está dentro da Savassi, você está dentro de Lourdes, você consegue fazer praticamente tudo a pé. Então, você está do lado do Minas Tênis Clube, você está do lado dos grandes restaurantes, você está do lado das lojas mais bacanas, está perto do Pátio Savassi, e você está conectando as pessoas. E mais do que isso, né? É a possibilidade de você oferecer 3 tipos de apartamentos, com muita flexibilidade em planta, uma área de lazer assim fantástica, que é a extensão da sua casa, para que realmente, acredito que os felizardos compradores dos apartamentos, com certeza vão morar muito bem. Nós estamos no stand de venda aqui, estão vendo de sucesso ali, mais de 60% vendido, e não é à toa, né? E é um novo conceito, né? A gente tem uma área de lazer, de entretenimento muito grande para criança, para esporte, para academia, e em cima o lugar certinho para você ter o aconchego da família. É esse o conceito? É esse o conceito, né? A Somatos, ela está sempre um passinho à frente, né? Qualidade isso é também, né? Demais. Isso é muito bacana, o prazer que a gente tem de sempre estar trabalhando com eles. Mas principalmente a questão realmente da flexibilidade. Então a gente tem apartamentos de 99 metros, 115 metros e 157 metros quadrados. Então atende a todo tipo de necessidade. Então, por exemplo, se você quer fazer, eu tenho 3 suítes, eu quero fazer 2 suítes e estender a sala, eu posso. No apartamento de 4 quartos, se eu quiser fazer 3 grandes suítes e eu aumentar a sala também, eu posso. Coisa importante também, todos os apartamentos têm varanda gourmet, né? Eu acho que pós-pandemia aí é importante a gente, né, poder sair para a varanda, a gente poder respirar um ar puro. Tem vista, né, que é uma coisa bacanésima também. O terreno é muito grande. É difícil você achar um terreno, né, dessas dimensões dentro da Savassi. E a questão é conectar mesmo. Acho que é conectar tudo, né? A gente falando em tecnologia, né? E a tecnologia conecta as pessoas. Eu acho que o Hub veio para isso também. É gente que faz e acontece aqui. Um abraço, parabéns, hein? Valeu. Aurélio, e o Rubio, hora e a vez, mais um.
Mais um, é isso aí. O Hub veio conectar com esse público da Savassi, que é um público maravilhoso, que adora essa região. Já tivemos o Epic, que foi um lançamento maravilhoso, que foi todo vendido, e o Hub veio para reforçar mais ainda o que a Savassi representa para Belo Horizonte. Chega junto, vem cá. Pode vir cá, vem que ainda cá. Temos unidades. Contato, né? Pode procurar com a gente aí, na Somato Engenharia, né? Ou então pode falar no www.somatos.com.br. Ok, parabéns aí.